Esse aqui são os tokens que eu acabei de ganhar só por vencer uma partida. Fala galera, sejam bem-vindos ao NFT Labs e hoje mais uma vez pra gente falar aqui do Era 7, que tá pagando uma grana boa pra galera que tá jogando os campeonatos e também pro pessoal que joga o game normalmente aí, confiou no projeto. Eu iniciei nesse jogo aqui totalmente grátis quando ele lançou e desde essa época eu venho fazendo dinheiro aqui com Era 7. Então, nesse vídeo aqui, eu vou te mostrar todas as formas que você pode conseguir ganhar dinheiro com Era 7 hoje, beleza? E pra você que sempre quis montar um deck vencedor, nesse vídeo eu também vou te passar uma dica de como melhorar o seu. Seu deck deixar ele forte, até com um deck que não é tão forte, dá pra ganhar agora no jogo, tá? E eu vou mostrar tudo para vocês. Se você curte esse tipo de vídeo, deixa o seu like aí para fortalecer o canal. A primeira informação que a gente tem aqui é que a Copa do Mundo Oficial do Era 7 continua e nessa temporada que é a segunda, eles estão dando 300 mil token era de premiação e 20 mil dólares. Tá, galera. É claro que as recompensas maiores vão ficar pra galera que pegar as melhores colocações, porém, até as oitavas de finais ali tem recompensa para todo mundo, então todo mundo que participa se pai conseguir se classificar, vai ganhar uma parte dessa premiação aqui, beleza? E isso está sendo possível graças às parcerias que o jogo Era 7 tá fazendo para poder patrocinar o valor da recompensa. E a novidade que a gente tem aqui no Era 7, que é a nova forma de ganhar com ele, é o sisteminha de bolão que eles fizeram como se fosse uma aposta, tá galera? Você não precisa investir nada para fazer essa aposta aqui, tá só dá o seu palpite, essa é a melhor parte, e você vai concorrer a uma pool de 500 dólares, beleza? Como que funciona isso daqui? Você vai ter que escolher qual país você acha que vai ser o Campeão do campeonato, e aí você consegue fazer votos diariamente. E aí eles vão selecionar 50 pessoas que acertarem o país que for campeão para participar dessa pool de 500 dólares. Para você participar, é só clicar aqui nessa imagem que aparece logo no jogo e você já vai vir aqui para a telinha de cadastro. Tá, você faz o seu login aqui e aqui você vai selecionar qual país você acha que vai ser o vencedor. Ó. A maioria das pessoas tá votando aqui na Rússia, mas a China vem em segundo lugar e o Brasil em terceiro. Você pode votar todos os dias. Quanto mais você votar, mais chance você vai ter de ganhar. Que eu achei muito interessante porque você não investe nada e tem chance de ganhar dólar. E como faz para você ter uma noção aqui de qual vai ganhar, galera? Você vai precisar assistir aos jogos, né? Como você assiste os jogos? No canal do YouTube oficial aqui do Era 7, eles já estão transformando o Era 7 em um eSports, com esses torneios, todos têm premiação. E aqui você consegue ver as partidas para poder fazer o seu palpite lá e tentar ganhar essa porra aí de 500 dólares. Então, beleza, já tô aqui no site do Era 7 e como todo mundo sabe, o Era 7 é um card game onde você tem que construir aqui o seu deck baseado em combinações entre as cartas para montar um deck muito poderoso e poder jogar o um modo competitivo e ganhar um dinheiro assim, tá? Porém, dá para você jogar e ganhar sem estar no modo competitivo também, beleza? E quais são? Os modos de ganho aqui, ó. Primeira coisa, aqui tem o Valiant Expedition. E nesse modo aqui, a cada batalha que você ganha, você consegue receber uma quantidade de token GOT, tá? Que é esse tokenzinho aqui, ó. Que mostra para cada batalha o valor que você recebe. Então você vai jogando e subindo as fases aqui e vai recebendo o token GOT. É esse daqui que eu já tô com 1010 tokens, tá? Além dessa forma, claro, você tem as partidas ranqueadas. E essas partidas ranqueadas você consegue ganhar vencendo várias partidas em sequência. Consegue também ganhar tokens nesses baúzinhos. Aqui, e além disso, você consegue ganhar se classificando aqui no ranking, tá? Conforme você se classifica no ranking, dependendo da sua colocação, ó, agora está sendo top 30, você ganha aqui uma quantidade de tokens gote também. E além disso, a cada partida que você faz aqui, você ganha uma quantidade de token também, quer ver? Eu Vou mostrar para vocês rapidinho como que funciona. Então, aqui no começo da partida, a gente tem que escolher as cartas que a gente quer começar no game e pôr algumas para troca. Eu sempre deixo aqui as que tem menor número de mana para você poder summonar no campo, né? Essa é a estratégia básica. Eu comecei aqui com o meu esqueletinho, ele tem 3 de ataque para uma carta dessas que tem menos mana. Ela é uma carta bem forte, 3 de ataque é um número bastante bom para começar. E depois disso, claro, a gente já tá usando aqui a bruxinha, ó, porque ela congela o campo de batalha e mata esses inimigos, então logo no começo, que tem inimigo com um ponto de vida só, ela consegue uma boa vantagem para você. Eu tô jogando aqui contra essa menina do deck do Zen Valley, esse Zen Valley ele é muito apelão, então tem que tentar derrotar ele logo de cara, assim que o jogo começa, porque depois fica cada vez mais difícil essa minha carta aqui ela é bem bacana porque ela dá dois ataques seguidos a do inimigo também mas ela era a mais fraca então eu dei dois ataques no monstro dele e já consegui derrotar ele eu tive um começo de partida bastante bom agora eu vou usar o meu golem aqui ele é muito interessante porque porque além dele ser forte ele congela o campo de batalha para mim e toda vez que eu tenho o campo de batalha congelado, tem alguns monstros que eles ganham mais poder de ataque quando eu sumono eles aqui no campo. Então é interessante eu ter o campo todo congelado quando eu jogo com deck de gelo. tá? Vou usar essa menininha aqui que ela é do grupo dos selvagens. Ela não tem nada de ataque, mas a cada partida que passa sem ela ser derrotada, ela sumona uma mamute aqui no campo. Mas eu acho que nem vai precisar. Ó, já derrotamos aqui nosso inimigo e vencemos a partida. E o que eu queria mostrar para vocês é o seguinte: ó. assim que você ganha a partida, você também ganha tokens aqui. Então você ganha tokens, não só por se classificar, mas também por jogar cada partida que você vence, tá? Além disso, a gente também tem aqui a taverna, tá, galera? E a taverna como que funciona? Você vai criar aqui uma mesa para você jogar contra outras pessoas, e essa aqui é a melhor parte, que você não precisa ter um deck tão forte para jogar, você pode escolher aqui, ó, a força do seu deck, a menorzinha aqui é de 700 de poder. Quando você cria essa sala, você precisa colocar uma quantidade de tokens que as pessoas vão pagar para entrar nela, inclusive você, e a pessoa que for a vencedora vai receber essa recompensa em tokens, tá? É aqui onde os decks com Menos poder consegue ganhar grana no jogo, fechou? Se você conseguir se classificar aqui no modo de ranking, você vai entrar pro torneio da Copa do Mundo do Era 7, tá? E aqui você consegue concorrer aquelas pulls de recompensa que eu mostrei para você de 300 mil tokens era e 20 mil dólares, fechou? E aqui que também tem um segredo muito interessante que você consegue assistir as partidas que estão rolando aqui do jogo, tá galera? E é dessa forma que você consegue ver o melhor deck para você. Você vai ver aqui qual tipo de deck você usa, se é o de gelo, se é o de demônio, se é o de pirata, e aí você vai procurar aqui uma partida que tenha esse deck. É só você clicar aqui e vai dar play na partida. Você vai ver quais cartas as pessoas usam, como que elas estão posicionando as cartas e assim você vai ficar melhor no jogo, vai aprender a criar o deck vencedor para ganhar as partidas, tá? Por se tratar de um jogo de carta, é claro, a gente tem o comércio de todas as cartas do jogo. Então, essa é mais uma forma de ganhar dinheiro aqui, revendendo as cartas. Tanto as Mastercards quanto as cartas de batalha também podem ser vendidas aqui. E o valor delas sempre vai depender da raridade, tá galera? Sendo que as cartas raras estão tá em torno aí de 1 dólar e as cartas lendárias têm de todos os preços aí a partir de 10 dólares para cima. A melhor parte desse jogo aqui é a renda passiva que ele traz para você, porque todas as cartas do game, ela tem um poder de hash power e esse poder aqui só por você ter as cartas, ele vai minerando os tokens do jogo para você, ó. Eu já tô com 65 tokens era aqui que eu consigo fazer o saque só por deixar minhas cartas aqui minerando. Não precisei fazer mais nada além disso. Claro que eu investi no jogo lá no começo para entrar e poder competir, porém, além de ganhar competindo, eu posso ganhar aqui essa renda passiva. Isso daqui para mim é o melhor que tem no game. Outra coisa interessante é que, que eles já anunciaram as novas cartas de 7.2 que vai ser lançada aqui no game que vai mudar toda a mecânica de gameplay que a gente já tá conhecendo hoje, galera. Por enquanto essas cartas não estão à venda ainda, mas você consegue ganhar elas através da box, tá? Como que vai funcionar isso daqui, ó? Você vai ter que deixar em staking aqui 1.200 tokens era. Você deixando ele em staking, você vai concorrer a uma dessas boxes. Vão ser 2.065 boxes que eles vão dar e já tem 2.269 pessoas que estão Aqui participando, ou seja, 204 pessoas não vão ganhar a box. Mas qual é a vantagem aqui? Se você não ganhar a box, você recebe todos os seus tokens de volta, aqui ó, 100% de refund, tá bom? A única coisa que pode acontecer é o token desvalorizar enquanto você tá com eles parados aqui, aí você vai sair um pouquinho no prejuízo. Porém, se o token valorizar, você sai na vantagem mesmo se não ganhar a box. E se você ganhar, você pode pôr pra vender no marketplace, tá? Tem muita gente que usa esse sisteminha para ganhar dinheiro dessa forma: ganha carta, vende no marketplace e faz um dinheiro. Tem mais seis dias aí para participar quem tiver a fim de fazer isso. Então é dessa forma que você consegue ganhar dinheiro com o jogo Era 7 hoje, galera. Deixa aí nos comentários se você curtiu o vídeo, vai jogar o Era 7 para ganhar um dinheiro e deixa o seu like no vídeo e se inscreve no canal. Eu fico por aqui e tchau.